Carrinho Águas 2018, o Oscar dos supermercados, aqui na Casa NTX, promovido pela Águas. Converso agora com Magno Milani, ele que é diretor executivo da Carrer Alimentos e que vai receber o prêmio, né, a honraria, na categoria fornecedor de frango. Magno, como é receber esse prêmio? Um prêmio que pode coroar aí o trabalho de 2018 feito pela Carrer Alimentos e, quem sabe, abrir portas mais para o futuro. É uma honra muito grande estar aqui recebendo esse prêmio em nome da empresa e dos demais colaboradores. E a gente, sim, num primeiro momento tem a agradecer aos próprios clientes que nos elegeram, nos agraciaram com esse prêmio. E pelo espaço disposto nas lojas para que nossos produtos cheguem à mesa do consumidor. E realmente é um prêmio onde a gente agradece a todos os colaboradores da empresa, porque é um prêmio de todos, né? É o nosso agradecimento. E qual que é o diferencial da empresa hoje nesse mercado bastante competitivo que é o mercado de congelados? A nossa empresa é uma empresa regional da região da Serra Gaúcha, onde a gente trabalha bastante com produtos resfriados, uma logística bem dinâmica para atender diariamente os nossos clientes. Esse é o nosso diferencial. Certo. E qual a principal linha da Carrer Alimentos, que são alimentos congelados, mas pode-se dizer que tem um produto principal hoje? Sim, hoje a gente trabalha muito forte na linha de cortes de frango resfriado, em bandeja, peso padrão, o que faz uma diferenciação ao mercado. Certo. E as perspectivas para o futuro, após essa premiação aqui da Águas, pode-se dizer que a Carrer vai investir mais em 2019, após esse ano político, as eleições, como a Carrer vê o 2019? A Carrer vê como uma empresa jovem ainda, a gente está completando o ano que vem 20 anos, então a gente vai o quê? Investir certamente cada vez mais no mercado gaúcho, buscando atender os nossos clientes diariamente, com um produto de qualidade, um produto resfriado e com certeza investir sim nesse segmento. Obrigado e parabéns ao Oscar dos supermercados aqui para a Carrer Alimentos. Tá ok, muito obrigado.